Fala galera, quem tá falando com você é o missionário Alan. E desde já, muito obrigado por você estar vendo o nosso vídeo aqui no nosso canal Até Que Ele Venha. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você ainda não ativou o sininho, ativa aí, né? E se possível, também compartilhar o vídeo, né? Marcar os seus amigos nos comentários. E eu queria deixar uma palavra de Deus para nossas vidas, que está lá em 2 Samuel, capítulo 6, versículo 10, onde o rei Davi, ele tenta trazer a arca do Senhor para Israel, para a cidade de Davi, né? Se você pode ler depois na sua casa. Davi, ele tinha acabado de assumir o reinado em Israel e ele tentou trazer a arca de Deus, a presença de Deus para Israel, né? Porque era o que ele desejava. E quando ele veio trazer a arca, ele veio trazer de uma maneira errada, de uma maneira que não era a maneira que Deus tinha ensinado através de Moisés. E foi aí que um cara que não tinha nada a ver com a história apareceu, Obed-Edom. E a arca de Deus ficou 3 meses lá na casa de Obed-Edom. E o que que aconteceu? A arca, a gente sabe que simboliza a presença de Deus, a presença de Deus naqueles tempos. E trazendo para nossas vidas hoje, uma pessoa improvável, uma pessoa que estava falida, uma pessoa que não tinha nada a ver com a história de Israel, que não tinha nada a ver com o rei Davi, e a presença de Deus chegou na casa dele, né? Mas só que a diferença é que Obed-Edom, ele se apaixonou pela presença de Deus. Obed-Edom, ele recebeu a presença de Deus com muita alegria na sua vida. Hoje, o que a gente vê? A gente vê muitas pessoas, né, falando assim, ah, eu recebi Jesus, né? Falando com uma tristeza, com, sabe, como se algo, as coisas do mundo fossem muito mais preciosas do que a presença de Deus. E às vezes a maneira que as pessoas falam, elas trazem o quê? Trazem como se elas tivessem, confesso, não, eu entreguei, larguei tudo para entregar minha vida a Jesus. E às vezes o tudo delas tem sido a saudade daquilo que elas faziam. E eu acredito que Jesus é tudo. A gente deixou nada para ter tudo. Eu acredito assim. E por quê? Porque Jesus é tudo na nossa vida. Ele nos dá sentido, Ele nos dá propósito. Satanás sempre vem com as propostas dele, mas Deus, ele tem propósito. E a diferença entre proposta e propósito é muito clara. As propostas, assim que eu aceito, rapidinho passa, mas o propósito, ele é eterno. Jesus veio com um propósito nessa terra. E o que eu quero dizer hoje é que esse cara, Obed-Edom, ele teve a vida dele transformada. A Bíblia fala que esses 3 meses que a presença de Deus esteve lá na casa dele, sabe, ele foi um homem próspero. Não somente ele, mas toda a sua família, em tudo aquilo que eles faziam, eles eram abençoados. E isso foi, chegou aos ouvidos do rei Davi. Aí o rei Davi se lembrou dos ensinamentos, né, que Moisés tinha dado. E ali o rei Davi volta e pega a Arca da Aliança, como tinha que ser, com os sacerdotes, aqueles que faziam parte da linhagem dos sacerdotes, né, e trouxeram a presença de Deus. Mas daí então, Obed-Edom não se despediu da Arca, você está entendendo? Ele fez parte de um dos ministros da Casa do Senhor naquele tempo. Ele era responsável, ele tinha a missão dele. Então, um cara que recebeu a presença de Deus com muita alegria, teve a sua vida mudada, teve não somente a sua vida, mas a sua história, a sua família, né, os seus descendentes, todos eles tiveram a sua vida mudada, porque um dia um homem, né, um cara chamado Obed-Edom, que não tinha nada a ver com a história, mas ele recebeu a presença de Jesus com muita alegria. Então, quando a gente recebe Jesus, tudo perde o valor. Quando nós entregamos o nosso coração a Cristo, sabe, a gente vê que tudo aquilo que está ao nosso redor, que a gente tinha como prioridade, são tão pequenas, porque a vontade de Deus para nossas vidas, cara, é grande demais. E Deus, ele tem usado todos os meios, e esse vídeo é um meio que Deus está usando para te trazer de volta para a presença dele. Então não perca tempo, cara, receba a presença de Jesus com alegria. Sabe, vamos lá, porque Jesus está voltando. Então, como é o nome desse canal, Até Que Ele Venha, vamos continuar firme na fé, vamos receber a presença de Jesus firme e vamos permanecer na presença do Senhor, que isso é o mais importante, até que Ele venha.
né? E um dia estaremos com Ele na glória. Muito obrigado, né? Se esse vídeo abençoou a sua vida, não deixe de curtir, não deixe de compartilhar. Se você não assiste, não é inscrito, se inscreva aí. Dá essa força para nós. Amém? Deus abençoe, querido. Valeu!